Tem cinzeiro, patrão? Ô, Chogo, depois você coloca gasolina lá no gerador, acho que vai acabar logo, logo, que eu não coloquei. Tá 9h40, tá chegando o pessoal. Cara, o sol tá de rachar o corpo, viu? Fala, badileiro! Deixa eu pegar um lugar melhor aqui. Cara, o calor tá demais, cara. Bom dia. Opa, manobra tá de trás. Olha o Brau mandando muito, hein? Bandeirinha amarela. Moçada, não tá dando pra ler os comentários. O sol tá muito forte. Bora, bora. Tá ruim de ler o comentário aqui. Meu Deus do céu, que calor, cara. Deu bandeira quadriculada. Eu vou descer ali pra dar uma mostrada na parte que eu tô organizando aqui, que é a parte de exposição hoje. Dá um rolezinho pra você ver como é que tá o estacionamento, ó. Aqui tá a minha loja. Olha lá, ó. Só com a limpeza ali na loja. É o Igor que chegou ali, ó. O Kiko chegou. Já tá lá bagunçando a minha loja já. Vou lá botar ordem nesse negócio. Pera aí. Ô, que bagunça aí dentro aí, ô? É? Ó a bagunça aí. Que bagunça é essa aí? Descer aqui.
essa aí dentro aí? Cadê a segurança? Segurança! Mau elemento pra fora! Tô numa livezinha aqui, viu? Dá uma luzinha, pessoalzinho, pode da live. Pode comprar, por favor, pelo amor de Deus. Não, ajuda a vender. Ah, tá bom. Beleza, beleza. Dá uma luzinha, o pessoal tá aqui na live já. Tá. Vai tá quente, velho. Você acha que tá quente? Tá quente, não. Tem que dar uma representação aí, porque... Mas nós é pica, né, mano? Porque era chuva, né? É. Aí falou que nós ia vir já. Mandei, ué, lógico. Ah, daquele jeito, ué. Olha quem tá aí. Passarinha. Ela passarinha. Tá com assustada. Oi, coitada, com barulho, né? Assustada. Tem ventinho gelado aqui, tá bom? Bom. Ó, quando entra mau elemento aqui, pode mandar pra fora, tá? Quem é mau elemento? Esse povo aí, ó. Não conheço. Nós estamos vendendo a camisetinha aqui hoje, né? Isso aqui já tá de lambê hoje, né? É, roubou já aqui ali na gaveta. Enquanto eu não tava, o cara já roubou, bicho. É ligeiro, né? Cadê só pros outros que dá, nenhuma pra mim. Ah, separa com isso? Separa com isso? Separa. Não, para com isso, mano. A galera tem boné, camiseta e o cara. Não, o cara não usa, né? Eu dei. Eu fui na casa dele, tava lá no chão lá. Olha que zeto. Abacatão. Né? Deixa eu levar uma encomenda ali? Vamos ali, na, ali é o... Vamos ver se eu recebo, né? É, a baitolagem ali, né? Vamos ver se eu recebo. Ali é o... Baitolagem? Tinha em baitola. E... Cara, tá muito calor, cara. Não tá brincadeira, mano. Nossa, tá feio mesmo. Tá. Tem que trabalhar, né, mano? Alguém tem que trabalhar nesse mundo. Então alguém tem que trabalhar, né, cara? Ó, o Harry. Esse aqui é o Baitolas Time. Ô, Maito, vem encomenda disso aqui aí, ó. Encomendinha, encomendinha. Mano, tá muito calor, cara. Não é meme, não. Tá feio de ver. Vou mostrar um pouquinho dos carrinhos dos pit. Ô, galera, se eu ficar vendo comentário, eu vou cair, né? Então, depois nós troca uma resenha mais tarde. Vou mostrar os carrinhos. Tá trepidando muito? Não, né? Esse aqui é o Bravo. Ó aqui, ó. Narigudinho. Tem que trabalhar. Esse aqui é o que o é do time, né? Que corre, né? Aí é bonitão, né? Ó, na beizinha aqui. Ó aqui em cima. Ó esse teto aqui, ó. Ó. Mike representando aí, ó. Bonito, né? Vamos mostrar um pouco os carros que estão em exposição ali, que eu nem fui dar um rolê. Agradecer o pessoal que veio trazer o carro para expor aqui no Summer Festival do Mike Racing. Ó, ó a gangue da Nambei, ó. Ó a gangue da Nambei. A gangue. Kai Gonzaga. Ó, molecada, segue o Kai, hein? Ó, vocês estão com. Nós estamos aqui 53 ao vivo agora. Se vocês não for lá e se inscrever no canal do Caio. Eu pelo juro, dois. Vai cair, viu? Pelo menos duas pessoas, né? Pelo não, não, tem que ser mínimo 50. Quanto que tava lá? Não lembro, 2.400? Ah, então, dois, se não aumentar 30, você me fala. Tá bom. Que eu vou rogar a praga. Tá bom. Aqui é o pessoal do Drift. De um campeão, tá?
当ててる。いてない。ああ、じゃあ大丈夫ですね。はい。オレラッキー。オレイス。Olha isso, molecada, ó. Pegada Juninho, né? Não é pegada Juninho? Atiroco. Aqui, ó. Eu vou pular aqui, que aqui só tem bandido aqui. Aqui é formação de quadrilha, aqui é o perigo. Aqui é perigo, hein? Aqui, Axel, beleza? Daqui a pouco eu vou vir brincar aí, viu? Mas eu acho que vou dar prejuízo, eu vou bater aí também. Se bater dá prejuízo? Não quebra a tela, não? Ah, então tá bom, então. Daqui a pouco eu vim aí. Viares, né? Daqui a pouco nós vamos tomar uma tapioca aqui. Tapioquinha. Ah, tem comida, Nossa Senhora. Mas eu queria entender o que, que é isso. É carro de fazer winning, molecada? Que doideira, cara. Olha, sai daqui de dentro. Eu sei, vocês estão chamando que eu sou burro. Não, eu sei. Acho que é funerária, né? É funerária. Já atropela o cidadão aqui. Olha esse S15. Que coisa maravilhosa. Olha isso. Aristão. Dá a volta. Essas BMW lindas. Só que eu não vou mostrar tudo, não, porque depois vocês vão lá no canal do Venho assistir, você tá entendendo? Olha esse GTR, amigo. Você tá maluco, cara? Que coisa mais linda. Não vou mostrar tudo, não, molecada. Só vou mostrar os que estão aqui na frente. Olha esse branquinho. Lindo, lindo, lindo. Eu não vou mostrar tudo, não, porque depois vocês não vão lá no meu canal. Então, se vocês querem ver o resto, cola lá no canal. Beleza? Vou comer um crepe aqui, né? Acho que aqui é o cachorro quente. Rodinha. Esse Lexus aqui, GS, é top, né? Ó, esse cara é o fotógrafo, viu? Fala que não é. Na livezinha já. Eu só tiro foto. Você que mora aqui na região, convida o pessoal aqui, mano. Tá live agora, mano. Tá agora, na live agora? Tá live agora. Agora, ao vivo e a cores? É, ué. O que você quer que eu fale? Ué, pro pessoal vir aqui no evento que mora aqui na região de Guma. Que mora aqui na região de Guma, aqui na região de Canto. Tá tendo eventão aqui no Guma, TC1000, Guma. Não é? Tá tendo pertinho. É que o pessoal fica falando, ah, Didi, você não vai vir pra Guma, pra Saitama? Aí eu venho e ninguém vem. Tá aqui, né? Ninguém nem vem me cumprimentar ninguém até agora, cara. Tô muito triste. Tô até triste. Você que gosta de carro, vem aí. Você que gosta de comer também, vem aí. Vem aí, tem tudo aqui hoje, mano. Gosta de ver mulher também, pode vir também, tem movimento. Aí depois o Jean vai tirar as fotos, vai postar lá na página do Mike Race, né? Tô fazendo uns stories lá na página da Mike Race. Tá pica, hein? Pra ver como é que tá o evento. Mas tem que lançar o canal também, né? Tem, mas isso aí tá devagar, hein?
Não, mas pega no cacete lá, dá um pau nele. Dá um pau nele, né? É, eu ajudo. Eu bato no nariz dele. Vocês querem ver mais um pouquinho de drift? Rapaz, é que se eu for falando drift, eu vou desmaiar, cara. Sério mesmo. Vocês não estão entendendo o calor que tá. Pode ver a cara do povo, tudo cansado, ó. Do morto. Tudo morto, ó. Tudo com a língua pra fora, igual cachorro. E hoje tá tendo drift e track day. Treininho pra marcar o... Opa! E aí, beleza? Beleza? Ó, o ratirocozinho de responsa isso daqui, hein? Que coisa linda, a cor tá perfeita, cara. Coisa linda. Molecada, desculpa que não deu pra conversar hoje, que não tá dando pra ver a tela mesmo. O sol tá infeliz, eu não sei o que deu nessa tela aqui, que ela tá preta, cara. Eu não consigo ler nada. Aí eu vou dar uma pausinha ali, né? Eu vou dar uma pausinha e aí a gente volta. Aí a gente volta já já de novo ao vivo e a cores. Ó o psico. Não aguentou? Parou ali o gerador? E não pega? Não, aquele lá? Não aguenta, vai ligar e para. Para tudo. Ah, é? Aí vai ligar, acho que o outro agora. É, que também né, quer carregar até panela de Gohan aqui, ué. Como que vai dar? Que bagunça é essa aqui? Ah, eu vou parar uma vez aqui então, molecada. Agora, não, deu uma aumentadinha de gente aqui, então vamos mostrar um pouco, só mais um pouquinho de 5 minutos, molecada, porra, que é pra subir em cima. É difícil. Olha o tamanho da escada. E o calor que tá. Vocês não estão entendendo o calor que tá. Não tá. O que eu não faço por vocês, viu? Depois eu vou ler os comentáriozinhos, tá? Que não dá pra ver a tela mesmo. Agora é corrida, pô. Agora é track day. Track day, gente. Ó, esse aqui é rival do Mike, esse cara aqui, ó. Corre na Fórmula Drift 2. Vamos ver se não vai ali na ponta pra pegar mais assim, amplo. Quando é track day, todo mundo sai daqui, rapaz. Aí quando começa o drift, o pessoal aglomera de novo. Pô, mas nessa velocidade que o cara tá andando, até eu, de a pé ainda. Nós estamos aqui em Ibaraki-Ken, na terra do Mike. Desculpa. Olha, se der 100 pessoas, hein? Dá uma compartilhada pra dar 100 pessoas aí, molecada. Aí eu vou prolongar um pouco a live. Vocês representar. Ó, porque agora vai entrar mais já os experts. Aí já mais hardcore, né, a tocada. Vamos, molecada. Dá uma compartilhadinha aí a live, vamos. Que eu vou gravar mais umas... Dá um tempinho aí, se chegar no 100. Ajuda aí, ó. 90 e só 73 likes. Aí não dá, hein? Tem o tal da guarita dele aqui, já. Pedindo pra colocar uma luvinha, né? Vai ter até televisão aqui hoje, rapaz. É a televisão da China, rapaz. Não entendi nada, papai. Tá doido?
Ah, caiu pra 88, cara. Salve, Ride. Ai, tchau, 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 Ratafuri. Mó, tchau, tu quem que tá santo? Ó, o Fabiano. Agora vai ser uma botinha melhorzinha, viu? Hoje ele tá trabalhador. Ô Mauro, você não veio aqui, Mauro. Eu tô aqui do lado da sua casa, você não vem, né, filha da puta? Poxa, não tô valendo mais nada, hein? Qual a diferença do chinês pro japonês? Que o japonês eu entendo, o chinês eu não entendo nada. Um abraço pro Rodrigo Ferreira Costa. Quando eu penso, cara, aí você fez uma pergunta boa, viu? Cara, quando eu sonho, cara. Ultimamente, cara, eu só fico sonhando com o Paulinho Louco, rapaz. Geralmente eu durmo assistindo um vídeo do Paulinho Louco. Que sogashi, Mauro, de dormir, cara. Sério, mano, eu acordei duas vezes esses dias, mano, sonhando com o Paulinho Louco, bicho. Você acredita, cara? Que ele passou a perna em mim, cara. Você acredita, cara? Sem brincadeira, cara. Não, o Paulo é o Paulo, né, Marco? É o Paulo. Vem, cachorro louco. Eita! Ó, o Fabiano. Ih, Fabiano, ah, não. Olha, deu um back entra aí. Faltou um pouquinho de força, hein? O povo tá com dó de moer o carro, cara. Quero ver quem entra abertão assim, ó, mano. O cara tá. Entra abertão, espalhando. Ah, já foi de mão. Esse não tem juiz não, ele é meio retardado, viu? Olha lá. Só no back. Salve, Nanã. É, vai pra lá, Marcio. Acho que ela senta de palhaçada. Lá pro Luiz Fernando Benedito. É, eu já vi que o rapaz ali manja, viu? Já chega a moer no beck. Opa, segurou. Passou um pouquinho do grau. Não, papai. Ó, esse cara também é... Ó. Olha que ângulo. O cara entra no back mesmo. Vamos, Fabiano. O Igor, rapaz, ele chegou aqui, ó, já foi dormir. Nunca vi isso. Esse cara tá manjando também, mas tá passando um pouquinho do grau. Mas tá segurando.
Aí o pessoal dá aquela voltinha agora, né? Pra dar uma esfriada no carro. Dá aquela esfriadinha no carro, né? Tem que dar uma voltinha, né? Senão esquenta muito o carro. Foi a bota, hein? Foi a melhor volta agora daquele carro ali pra mim. Eu pensei que o cara ia passar um pouquinho do grau, mas o cara segurou, agora o cara teve braço. Hein? Tirar o chapéu pro rapaz ali. Olha aí, molecada, vocês representaram. Não, deu curtida, né? Sem curtida, tá bom, vou... Ó, tá esfriando o carro. Esse branco aí, o Tion. Esse daqui, ó. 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 Eu na pista só se for pra juntar peça quebrada. Aí o organizador do evento, eu tenho dó, cara. Com certeza ele tá ali desolado, ó. Segurando a bandeirinha lá, ele queria estar andando. É ruim, né? Ficar aí, né? Queria andar, né? Vai trabalhar, vagabundo. Dessa bateria aqui, eu vou escolher os melhores. Ó, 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 ó. Tem deixado mais um pouquinho, né? Mais um pouquinho. Mas é os dois S14 ali que tá sem quadro traseira que estão os melhorzinhos essa bateria. Acabou, cara. Não acredito que o cara deu uma bandeira quadriculada. Agora que tava ficando bom. Vamos ver. Aqui também tá prometendo. Vamos analisar pelo carro, né? Se o cara vai dar... A gente vai ver pelo carro, sabe? Eu já dou uma analisada pelo carro. Ó, olha, mano. Olha aqui, ó. Ó. Quem é? Braz? Toca muito, hein? O S14 branco tá assim. Aí o Mike parece que falou que é uma menina, cara. Eu vou lá até conferir, cara. Se é ela mesmo, porque se for, ela é piloto profissional. A Sayaka tá aí? Aqui corre no D1? É nada. Ah, tá. E eu falei aqui na live. Não falei pra ninguém, só que quem tá na live, tá? Dele, meu Deus do céu, meu bar. Vamos
ver essa bateria aqui, gente. Vou só transmitir essa bateriazinha. Aí eu vou lá comer um negócio, que eu tô com fome. Já tá dando meia hora de live. O Han tá trabalhando, só criando conteúdo, né? Não, que oficina daqui, rapaz. Vamos parar de mandar essas pegadinhas. O Harry tá tocando muito, hein? O Harry é o que pegou outro dia em primeiro na classificação. Ô, Narigudo, o senhor foi? Você vai treinar um pouco? Não, se você quiser treinar, me fala que eu fico aí. Vou trabalhar um pouquinho, cara. Ele já caiu, viu, na palma da vida, não vem não. Aí, gente, ó. O pessoal que não gosta de dizer. Olha que botinha mais chique. Passou do grau. Ai. Não bate. Cara, tá esquentando muito esse carro hoje aqui, tá muito quente, abafado, sabe? Aí como entrar agora na pista, dá uma esquentadinha no pneu, né? E esse vem na velô, viu? O Zetinho também entra na velô, viu? Sem dó. Olha o Harry, ó. Olha aí. Top. Essa bateria aqui tá melhor, hein? Aquele carro vermelho ali, o 110, Hyakuju, do Japão, né? O Mark X. É, tem uns dois aqui, mano. Tem mais louco. Ai, passou do grau. Aí não dá. Aí não, papai. Ó, pelo que o cara entra. É rápido, viu? Aí vem o Zeto e o Harry. O pessoal dá uma volta e tem que dar uma esfriada, cara. Não tem jeito. Tá esquentando muito hoje. Rocinha, um abraço aí pra Rocinha. Cara, quando tiver evento assim, a gente pode fazer umas lives, tá ligado? Mas tem que gravar vídeo também, né? Aí só tô dando uma... Olha! E tem um N ali atrás também, viu? No para-choque traseiro. Velô boa. E
CS15 também tá andando. Agora olha o Harry. Olha a Velô, mano. Totalmente diferente, ó. Ó, Velô totalmente diferente. Totalmente diferente. E tá de míssel, viu? O Harry tá tocando demais. Eu vou descendo lá embaixo um pouquinho, galera. Porque eu vou ver se o Harry quer treinar, pra ele treinar um pouquinho. E eu vou ficar pra ele na bandeirinha ali, né? Deixar ele treinar um pouquinho. Eu fico na bandeirinha por ele aí, porque o cara quase não treina, mano. O Harry tá andando muito, meu amigo. Tem que pegar o carro da Milk, estourar, moer também, treinar. É, calma, tá tudo no seu tempo, velho. Ó, primeiro nós temos que ver isso aqui. Calma, calma, querer nós quer. Vai ter que dar uma treinadinha, ué. Só quer ver o nome que tá no evento, né? Ah? O nome que tá no evento, né? Se não fizer bem feito, meu nome que tá no jogo, né? Por isso que eu não ligo pra correr. Aí você entendia o meu quimotinho, quando eu tava fazendo, né? Você não gosta de correr, né, velho? Não, mas eu tenho que estar bem. Eu vivia disso, né, cara? Você não gosta, você vivia. Eu vivia disso, né, mano? Mas quando você tem o nome a zelar, você não pode fazer mal feito, né? Não, nem como. Ô, tio, tá te mandando isso aí, ó, botar isso aí. Então, ó, vai trocar aqui, eu vou. É. Vou pra lá. Beleza? Essa cor aqui eu achei interessante, desse verde aqui. Esse verdinho aqui eu ainda achei interessante essa cor, viu? Cor bonita, hein? Essa cor aqui tá pica. Olha o cara pescando ali, ó. Ó, ó, pegar o peixão. Vou voltar ali pra minha... vender um pouquinho de roupa também, fazer um pouco de conteúdo, interagir com o pessoal aqui. E... logo mais sair. Cara, a gente tem uns 5, 6 vídeos ainda pra passar, né, no meio da semana agora. Ah, e nós vamos mudar um pouco o horário. Vamos tentar ajustar um horário diferente aí. Beleza? Eu vou fechando aqui então. Ó, olha lá, ó. O cara só fala mentira, bicho. Pensa num mentiroso. Pensa num cara mentiroso. Pensa num cara mentiroso. Você não tem vergonha de ficar mentindo? Em pleno sol da tarde? Você adivinha com quem que eu aprendi as mentiras? Mano, mas tu tá branco, bicho. Vamos tomar um solzinho. Trabalhando, cara. Mas sozinho. No ar-condicionado? No ar-condicionado, trabalhando, né? É bom, né? Você não quer sair do trampo, né? Só no ar-condicionado, né? E esse aqui é o carrinho do Psico. Olha a cara dele, ó. Ô, Psico! Ô, Psico! Olha a cara dele, ó. Olha. Olha. Você acha que ele tem uma cara normal? Mas é isso aí. Vamos encerrando aqui. E segunda-feira... aí pra vocês vai ser domingo às 9 da noite aí no Brasil. E aqui... não, 9 da noite não. 6 horas da tarde. O que vocês acham 6 horas da tarde no domingo? Não, mas ele tá trabalhando mesmo. Não tá fácil pra ele não. Não tá fácil pra ele não. Então, ó. Nós vamos tentar ajustar para 6 horas da tarde e 6 horas da manhã aqui no Japão. Beleza? Vou fechando essa live. E acompanha os vídeos lá, hein? Por favor, hein? Quem puder compartilhar essa live aí, que vai ficar... eu vou deixar salvo. É só compartilhar para mim aí, beleza? Um abração para vocês. Falou, fui!